É, estamos no clima de Copa do Mundo e São João. Santo Antônio. É, Santo Antônio, né? É, São João não, Santo Antônio, fogueira Santo Antônio. A fogueira de Santo Antônio. É muito milho, muita canjica, muita pamonha, muito bolo. E muito gol do Brasil. É período junino, né? Festa de São João, Santo Antônio. Estamos no período junino. Festejo junino, festa junina e Mundial do Brasil, Mundial Copa do Mundo. Ai, aí, bandeira do Brasil, ó. Bandeira do Brasil. Ordem e progresso. Essas estrelinhas representam cada estado brasileiro. E essa daqui, isolada, representa Brasília, a capital federal do Brasil. Essa daqui, ó. Cada uma estrelinha dessa aqui é um estado brasileiro. Isso aí é uma festa junina sem fogueira, não existe, né? A festa junina, ela tem que ter fogueira, comidas típicas. Que é a fogueira. Obviamente que isso aqui é uma fogueira pequena, mas fazem fogueira aí de mais de 10 metros de altura.
Aqui é o Cristo Redentor.